Olá, eu sou o escritor Solon e hoje vou passar uma aula sobre o Huracan, o soco de dentro para fora. Vamos começar tecendo, de baixo para cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para frente e para trás. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para frente, para trás e para os lados. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Joelhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para o outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10. Agora vamos para cada lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, quadril, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10. Braços. Altura aqui do ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para cima para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perna sempre esticada. Só para aquecer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aquecidos. Agora vamos trabalhar o Huracan. Primeiro, de lambarai, esquerda à frente. Agora, Juca Maitê, base de luta. O Huracan, ele vai vir na minha mão da frente. Então, ó. Um. É um chicote. Um. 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 Sempre batendo com sei quem. Esses dois ossos aqui do meu punho. Os dois primeiros, que são os mais resistentes.